Fala galera do Gustavo TV, beleza? Galera, hoje eu vou trazer pra vocês Ice Spring 4 de uma forma bem diferente. Eu vou trazer criança versus adolescente jogando Ice Spring 4. Então dá o like, se inscreve no canal e vira membro lá no Gustavo TV Games, que você vai receber um salve exclusivo lá e se inscreve lá. E me segue no meu Instagram, que é Gustavo.tv. E roda aí! Ó, vou jogar esse jogo finalmente, Ice Spring 4. Se você fazer um certo bug, você zera o jogo em média de 30 segundos. É isso que eu vou tentar fazer. Fala que o primeiro passo é ir no modo fantasma. Eu não quero ver a introdução, eu quero tentar zerar. Tá, a gente vem aqui, derruba o banco, pega a chave inglesa, quebra a fechadura. Daí a gente sai. Não, não quero ver a cena. A gente vem aqui nesse grandão aqui, o Boris. Sabe que o nome dele é Boris? Oxi. Agora a gente vem aqui. Nossa, só demora bastante porque o Boris demora pra vir. Ele vai empurrar a gente. Daí a gente zera o jogo. Eu sei quanto que eu vi no vídeo do YouTube, dá certo. Yes! It's so nice! Terminei o jogo. Rapidinho. Hey, sem precisar ficar com chave, essas coisas. Chata aí. Get back here, you little bastard! Ok, obrigado, de nada, tchau. These kids are driving me crazy! How could they have run away again, huh? Well, these tubes don't take them very far. Agora eu vou jogar esse Ice Spring 4. Jesus, esse cara aí tá tomando sorvete e me dá pavor. Modo fácil, normal, nem a pau que no mundo difícil. Não tem nem coragem no fácil, vem no fantasma. É que, mas fantasma, me lembra que... Tipo, eu sou um fantasma. Eu não vou assombrar. Ai, tô preso na jaula. Que é isso? Ai, que é aquilo ali? Que bicho é aquele? Que bicho cabeçudo é esse aqui? Banco. Não é nada. Eu vou abrir. Será que eu vou dar mal de buscar? Ai, peraí. Não briguei lá. Ai. Não, ele vai me atacar. Ai, meu Deus do céu, tô com medo. Deixa eu ir embora. Tá de outra cena, não. Que bicho é esse desse tamanho? Ai, eu preciso ir embora. Peraí, eu vou abrir aqui, não vai ter nada aqui, não. Então jogar esse negócio aqui não deve dar medo nenhum. Não, que cena, o quê? Não quero jogar. Tô aqui pra assistir filme. Se tivesse pra assistir filme, ia lá na sala que tinha filme. Quero sair daqui! Banco. O que eu quero? Chave inglesa. Ô, bicho feio. Quer ir embora daqui? Aff. Para. Não! Saco, meu. Quero ir embora daqui. Também não quero ver cena nenhuma, não. Que bagulho é esse? Bagulhão ali, eu, hein? Quero vazar daqui. Pega esse troféu aqui, abre essa porta aqui. Youtuber name? Tem um youtuber que eu sou inscrito no canal dele, é o Gustavo TV. Gustavo TV Wiki, pra que serve isso? Você fica quieto! Ô, bicho chato! Ei! Tem um bicho ali! Ele vai me matar! Ai, vai dar ruim! Ai, tô com medo! Ui, já era!
Ai, minha vontade de ficar escondido aqui por 10 anos e nunca mais sair. Aí eu saí. Olha, ele tomou sorvete. É, ai, esse cara me dá pavor, eu não gosto dele. Não, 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 meu Deus, meu Deus, meu Deus. Quer dizer, ai, eu vou ter que subir lá em... Ai, tá ali. Vai. Cadê aquele sorveteiro lá, aquele... Rod, lá. Mas vamos vazar daqui, quero vazar daqui. Conferir, né, pra ver se esse sorveteiro, que eu nem é sorveteiro, entre aspas, tá por aqui. Não, ele tá mais pra um idiota que quer me matar. Logo. Ai, deixa eu passar daqui. Jogar esse negócio fora, não vou mais usar mesmo? Que cena, eu já falei que não quero ver cena. Saco, meu. A foto lá daquele youtuber lá, o Gustavo TV, tá aqui, ó. Ô! Oh, sai da frente! Deixa eu passar! Ô, tem o que, mano? Raiva! Nossa, não tenho coragem. Oi, irmão. Calma, eu tô preso aqui. Peraí, eu vou subir, tá ali. Oi. Olha que bicho velho! Não, sai de perto de mim, sai de perto de mim, sai de perto de mim. Tá, eu vou entrar aqui, não tem nada não. Ei! Cadê ele? Ele tá bem aqui. Ai, troféu. O que por aqui, aqui? Não! Ele tá aqui, ele tá aqui. Ele vai me matar, ele vai me matar, ele vai me matar. Onde é que eu tenho que ir? Ai! Vai, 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 vai. Ele vai me matar. Desce, desce rápido, rápido. Desparafusa logo esse trem. Desparafusa logo... Essa ventilação. Vai, vai, vai. Ui, achei que era ele. Não, se eu ir aqui eu vou morrer. Vai, voltarei, eu vou ter que ir lá. Ai, não, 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 não. Eu tenho medo. Ele tá aqui ainda, não tá não. Ai, não. Agora que eu vou ver o easter egg. Meu. Ai, calma. Peraí, a foto do Gustavo TV aqui. Aquele youtuber lá. Tá. Ai! Nem de verdade. Ah, não, não dá. Não, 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 não. É, já é muito pra mim. Não dá, não. Não dá, não. Não, não. Deixa eu jogar, cara. Tô aqui pra jogar, não pra morrer. Vai. Que isso? Oh, coisa feia. Aqui só pra assustar a gente. Mas quem disse que eu quero me esconder? Sai desse negócio. De novo, mas nem chegou perto. O quê? Ah não, cara. Ah, mais foto aqui, ó. Opa, tudo aqui. Devia ter uma minha também. Nossa, quero jogar. Não quero ficar no museu do jogo, não. Para! Sai! Bicho chato, meu. Cadê aquele cara ali? Não faz nada também. Vambora, que eu tô ficando nervoso. Antes que vai me ver nervoso. Eu nem tô nervoso, tô calma ainda. Ô, saco, por que que fecha? Eu quero passar, não quero ficar aqui olhando nada, não. Eu quero passar pra cá, passar, passar. Por que que não passa? Aí, daí tem outro aqui enchendo o saco também. Outra foto aqui. Quatro, pra que que serve o número 4?
Achei que perdeu tempo aqui. Ah, vou jogar Fortnite. Vale bem mais a pena. Saco.